como é por trás, vou-vos mostrar. Esta seria a altura normal de visualização. Como é por trás, é assim. Eu tenho aqui um foco de 10 watts LED, ignorem isso, mas como podem ver, as fitas estão à superfície. De vez em quando é aqui um festival de LED. Uma coreografia de luz. E agora eles estão ligados a, por acaso coloquei-os a metade da potência no estado idle e faz a moldura completa da televisão. Está ali o foco de 10 watts, eu vou tirá-lo, mas faz a moldura completa 118 LEDs, 4 metros.